E agora a gente vai conhecer a mais jovem astrônoma, a astrônoma Mirim Nicolinha. Ela que atua nas atividades de astronomia e acumula muitos objetos e materiais sobre astronomia. Ela que faz parte do CEAL também. Confiram tudo sobre a Nicolinha agora. Pessoal, eu sou a Nicolinha, tenho 7 anos e sou astrônoma amadora. Fiz o meu curso de iniciação à astronomia lá no CEAAL, o Centro de Estudos Astronômicos de Alagoas. Eu comecei a gostar de astronomia com 2 anos, quando eu pedi uma estrela para minha mãe, e com 4 anos eu troquei todas as minhas festas de aniversário por um telescópio, e hoje eu ganhei ele antes de completar 7 anos. E eu tenho um canal no YouTube onde eu posto vídeos para crianças de qualquer idade. Aí já tem o vídeo de Urano e o de Júpiter e o da base de lançamentos de foguete, lá em Natal. Curtam muito, viu? Eu fiz o meu curso de astronomia com 6 anos e de lá pra cá eu não parei mais. Eu quero mostrar um pouquinho do meu cantinho espacial para vocês. Esse é o meu painel onde eu gravo os meus vídeos para o YouTube. Esses são os meus certificados. Esse é o livro que eu estou lendo. Esses são os meus brinquedos. Essa é a minha Barbie astronauta. E essa é a minha Barbie astrônoma. Essa é a minha réplica. E essa é a astronauta que a minha mãe fez para mim. E essas são as minhas miniaturas. Esse é meu telescópio que eu tanto observo no céu, tanto eu observo aqui em casa. Esses são os meus jogos, os meus livros, muitas coisas. Todos os sábados eu vou pro céu fazer observação no telescópio. Ah, onde eu virei sócia. E, inclusive, eu sou a sócia mais nova de lá. Hoje eu tenho dois grandes sonhos, que é conhecer o ministro Marcos Ponte pessoalmente e conhecer a NASA e trabalhar lá. Que maravilha! Ela, Nicolinha e todos do CEAL estarão aqui em Arapiraca, no Planetário, junto com as atividades do Clube de Astronomia Eclipse, sábado agora, dia 25.